lá? Vamos ouvir o povo. Os moradores cobram uma obra de contenção com risco de deslizamento na região do Grande Garcia, em Blumenau. O esgoto a céu aberto é outro problema enfrentado pela comunidade. Claro que o nosso Paulo Comunidade está por lá. Alô, PC! O que você encontrou aí, PC? Alô, Fernando Machado. Alô, Maria Esther. Estamos no alto da Gris Miller, uma rua do bairro Glória, região do Grande Garcia, região sul de Blumenau. Olha, o que eu encontrei aqui, Fernando? Falta de manutenção, primeiro ponto. Vou mostrar agora. Esse é um dos trechos mais críticos da Gris Miller. Olha só o tamanho do BO. Infiltração, erosão, rachaduras no asfalto e ameaça de deslizamento. Quero chamar a atenção que qual é a maior preocupação dos moradores? É que lá embaixo tem uma outra rua, que é a rua Monte Sinai, onde aproximadamente 15 famílias moram nesta região. Então, o medo, a preocupação daqueles moradores lá da parte baixa, lá da Monte Sinai, é que essa encosta aqui desça. Há risco de deslizamento no local. A rua Monte Sinai, ela já foi obstruída uma vez por uma queda, por uma enorme queda de barreira, de deslizamento de terra. E esse aqui é um trecho crítico com uma ameaça iminente aqui. A gente pode observar, viu, Fernando e Maristé? Vem comigo, abençoado, para mostrar, olha só. Aqui já não tem mais base, ó. Se a gente conseguisse mostrar, tem a vegetação, mas aqui embaixo do concreto, da estrutura, olha só. A estrutura, a base dessa estrutura aqui já não existe mais, né? Então, erosão que compromete esse trecho aqui e que gera ameaça de deslizamento de terra. É uma área crítica, região sul da cidade, área de risco aqui na Gris Miller. E os moradores cobram esse problema. E tem também, vamos chamar agora, aí a gente separou imagens lá da Monte Sinai, problema do esgoto a céu aberto. Os moradores convivem também com esse problema, cheiro forte, principalmente agora no verão. O morador me dizia agora há pouco que, olha, para almoçar no verão tem que fechar a porta, a janela das casas, porque o cheiro do esgoto a céu aberto é muito forte, é insuportável. Vamos ouvir a comunidade, então, que chamou o SBT Outro Perigo aqui, o pessoal que passa também, ó, acelerando. E a gente vai acelerar também aqui no SBT Comunidade. Seu Osmar, que situação, irmão? Bom dia. Bom dia. Bom, essa situação já está mais ou menos 10 a 12 anos. Só um minutinho. 10 a 12 anos, esse problema aqui no asfalto? Esse problema aqui no asfalto. E o esgoto, nem falar, né? Porque, na verdade, o poder público ele deixou a desejar muito para o nosso bairro. Principalmente para Gris Miller, Monte Sinai. A gente também paga imposto. Então, a gente só reivindica aquilo que é nosso por direito. Que é manutenção, esgoto. Então, o poder público, eu acho que tinha que ter um pouquinho mais de sensibilidade e não embelezar só o centro da cidade, a Vila Germânica. Tinha que olhar para os bairros, dar mais atenção para os bairros. Eu acho que o poder público tinha que botar a mão na consciência e que vai esperar acontecer uma catástrofe aqui com um deslizamento ou uma criança se afogar no esgoto ali, para daí eles tomarem a providência. Eu acho, assim, uma falta de vergonha da nosso prefeito de Blumenau. São 10 anos com esse problema aqui nesse trecho crítico, com o asfalto cedendo, com erosão, e a prefeitura tem ciência desse problema? A prefeitura tem ciência e faz 10 anos que já está isso aí, no tanto que o asfalto já está rachando no meio da estrada. Então, assim, vai esperar acontecer para depois eles virem fazer manutenção. Então, tá complicado. Deixa eu ver aqui o outro morador também, o Moisés. Você mora há quanto tempo aqui, Moisés? Boa tarde. 42 anos. 42 anos. Estão se sentindo abandonados pela prefeitura? Ah, isso já faz anos aqui, né? Para nós aqui, principalmente o fato de tragédias, né? Que inclusive já caiu carro aqui, já caiu moto. Então, tipo assim, como é uma via de mão única, a princípio, né? Então tu vê que se vem um ônibus de baixo, vem um caminhão de cima, um carro, uma moto que for, tu não tem visão por quê? Porque o mato tá tomando conta já há anos, né? E a prefeitura diz que cabe aos moradores fazer essa parte da limpeza aqui abaixo. O que a gente discorda, porque como a gente paga IPTU em dia, isso é uma via pública, é de responsabilidade deles. Agora, o que vocês pedem aqui, o que é necessário aqui é uma obra de contenção, uma estrutura para conter essa encosta, para evitar ou para diminuir o risco de deslizamento. Seria necessário, então, uma obra de contenção. E vocês precisam de uma solução para o esgoto a céu aberto.
O esgoto é uma das coisas principais, porque a gente tem uma cachoeira que vem de cima ali, e essa cachoeira demanda da rua Grismiller toda de cima, sem tratamento de esgoto nenhum, então ela vem da parte do final da rua para baixo aqui, então imagina como é que é para essa rua de baixo, que é a Montesclare, a gente mora aqui, esse esgoto a céu aberto, é terrível. Muito bem, vou pedir para o abençoado aqui também, para mostrar que a vegetação vem forte por aqui também. Dá uma olhada na fiação da rede elétrica, da rede de energia elétrica. Vegetação vem forte, obrigado, hein? Vocês estão dando o quê aqui? É vitamina para essa vegetação? É decoração de Natal? A gente espera passar o Natal, a Páscoa, daí a gente vai deixando que fica bonito, fica enfeitado, né? Isso é para o prefeito ver que nós também soubemos embelezar a cidade. Tá faltando manutenção também, viu, Fernando e Maria Esther? Nós procuramos a prefeitura, né? Pedimos uma resposta sobre essa situação. A primeira demanda do asfalto aqui da Grismiller, desse problema aqui de infiltração, de erosão e ameaça, risco de deslizamento de terra. Os moradores falam que esse problema aqui já existe há pelo menos 10 anos e que a prefeitura tem ciência do problema. A nota que eu recebi, a informação que eu recebi da administração municipal é que nesta tarde, uma equipe da prefeitura, técnicos vão visitar aqui a Grismiller, vão fazer uma vistoria para avaliar o que pode ser feito para atender a comunidade. E o mesmo será feito também em relação à rua Monte Sinai, onde moradores enfrentam o problema do esgoto a céu aberto. Que situação, hein? Misericórdia! Situação do esgoto a céu aberto, a prefeitura também vai mandar uma equipe técnica para avaliar a situação aqui e tomar a decisão necessária. Era o que nós tínhamos, então, Fernando e Maristela aqui da Grismiller, região sul de Blumenau. A gente agradece os moradores, pessoal. Um abraço. Fernando e Maristela. Obrigada, PC, pelas informações. Obrigada também à comunidade que foi até lá fazer esse pedido aqui ao vivo, né, para a prefeitura. A gente vai seguir de olho, acompanhando. A prefeitura diz que vai até lá. E a gente vai cobrar, né, Fernando? Vamos falar de festa do pinhão? Pois é. Depois de...